4, zap 4. 1, 2, 3, 4. 5! Correct. Tudo bem. 7! Correct. 8! What? What's circle? Circle! Circle is nothing, but what's another word for nothing? Too complicated. Zero. Zero! Siete! Ocho! Nove! You're going backwards. Ten! Ocho! Good job. Nove. Tá falando espanhol. Quatro. Ô, doidona. Tá fazendo, doidona? Muito bem! Você é muito bem, craque! Craque, tá muito bem! Muito bem, amor! Você gostou da sua flauta? Agora sou eu? Te amo. Que delícia, hein, amor? Pra cá, hein, amor? Segura. Segundo dia de reforma, consegui montar o closet da Julie, passar outra camada de tinta, tive que fazer isso bem correndo, nem filmei nem nada, porque eu tive que aproveitar na hora que o Leandro chegou aqui em casa para fazer isso. Vou mostrar para vocês, eu adorei o closet, gente, ficou super fácil de montar e bem bacana, porque vai poder aproveitar bastante o espaço. Olha, ele tem uma, duas, três, quatro prateleiras. Ainda tem ali a parte de cima, que se você quiser colocar coisas que a gente não usa com tanta frequência, né? E o cabideiro. Ele é bem firme. Então, assim, bem legal. Gostei bastante. Bem provável que eu vou comprar mais um pro quarto do Wesley e talvez um pro quarto de brinquedo. Eu paguei, foi...
Foi $90 nesse conjunto todo de do closet. Agora a cama já chegou, eu tenho que esperar secar essa tinta, né, que tá vendo que tem ali, essas partes que estão diferentes, é porque eu tive que passar porque tinha alguma coisinha. Eu tenho que esperar a tinta secar para eu arrancar a fita. Eu não posso deixar a fita ficar muito tempo porque senão estraga a parede. E já tem quase 24 horas que eu coloquei essa fita, né? Então eu vou tirar essas coisas daqui do quarto, esvaziar aquela parte para começar a trazer as pecinhas da cama dela. A cama é muito pesada. Ela tem 50 quilos. Ela veio da Ucrânia. Demorou mais de um mês para chegar aqui. Mas foi a mais em conta que eu achei. Eu comprei, foi naquele site que chama Etsy. E ela é bem lindinha, a cama. Então eu vou trazer as peças. Talvez vou começar até, sei lá, meia horinha aqui. Eu mostro pra vocês. Parabéns pra você nessa data, querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Nana! É big, é big, é big. É hora. Ha! Ti! Bum! Nana! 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 Happy birthday to you! Happy birthday to you! Canta! Happy birthday, dear Nana! Molhou esse aqui! Molhou o vestidinho, amor? Happy birthday to you! Viva, Naninha! Fala viva, minha dindinha! A minha dindinha!